See the sunset. The day is ending. Let that yawn out. There's no pretend. There's no pretending. I will. Death Stranding é o primeiro jogo de Hideo Kojima como produtor independente, após a sua polémica saída da Konami, levando ao abandono da sua série Metal Gear Solid e outros projetos relacionados com Silent Hill, onde estava envolvido com o mediático ator Norman Reedus e o cineasta Guillermo del Toro, nomes que transitaram para a nova obra no meio de um elenco de luz, sobretudo ao nível de cameos. Diga-se passagem que este jogo vai dividir opiniões, sobretudo aqueles que esperariam qualquer tipo de sucessor espiritual do universo Metal Gear Solid, ainda que Kojima tenha explicado desde o primeiro dia que isto seria um título experimental, com uma forte componente social, ou como o próprio referiu, um novo género chamado Strand Game, ou seja, baseia-se numa forte componente social, mas não é um jogo online, nem sequer verdadeiramente de pura ação, nem tampouco um título de ação furtiva, e ainda que estes componentes estejam presentes neste jogo. Confuso? É normal. Death Stranding está longe de ser um título convencional. Mas o que sempre deixou a comunidade de fãs intrigada e confusa dizia respeito à narrativa, com as amostras a serem alvo de escrutínio no meio de belíssimas cutscenes dos trailers, ainda que fossem completamente mindfuckers. E diga-se passagem, Death Stranding apresenta-se como um dos jogos visualmente mais bonitos desta geração, sobretudo ao nível da captura dos atores, muito devendo-se claro à tecnologia da Guerrilla Games de Horizon Zero Dawn, com o seu motor gráfico Decima, fruto do cheque em branco que a Sony passou ao lendário produtor nipónico. Antes de mais, deixem-me partilhar que esta deve ter sido a review mais difícil de fazer. Não pela sua longevidade, já agora 56 horas, segundo o fecheiro de save, obviamente com muitas coisas que ainda se podem fazer, mas pelo exercício que é tentar separar a história cinematográfica, repleta de reviravoltas e elementos de fazer queimar qualquer ervilha, da própria estrutura do gameplay, porque isto no fundo ainda é um jogo. E por fim, as mensagens sociais que Hideo Kojima quis passar neste jogo de autor. E quando um jogo nos faz pensar nele quando é desligado, então é porque existe algo nele verdadeiramente especial. E sim, gosto ou se odeie Death Stranding, este título é de elevada importância para a indústria dos videojogos. Em primeiro lugar, Death Stranding é um jogo baseado num mundo completamente aberto à exploração. Neste caso, todo o território dos Estados Unidos. Podem ignorar tudo o que vos pedem e partir para a exploração. Ou pelo menos tentar, porque estamos perante um jogo com um mapa massivo e uma escala gigantesca. O seu terreno é acidentado, repleto de rios e montanhas que se tornam inimigos naturais da personagem. E sem o equipamento, que vai sendo desbloqueado ao longo da aventura, é perigoso afastarem-se. Como é sabido, o jogador controla a personagem Sam Porter Bridges, interpretado por Norman Reedus, e este é basicamente um estafeta. Não pensem que se trata do tipo de herói acidental, aquele entregador do Uber Eats que vai salvar o dia ou qualquer coisa assim, não. Desde o primeiro minuto que a personagem se revela especial neste mundo que foi invadido pela corrente da morte. Ou seja, partes do mundo têm a presença de seres invisíveis, cuja presença tem de ser lidada com muito cuidado. É necessário parar para os sentir e evitá-los a todo o custo. Isto faz com que os Estados Unidos tenham ficado totalmente fragmentados, com os sobreviventes a dispersarem-se pelo território. O jogo lida com questões de vida e de morte, assim como o purgatório ligado a Death Stranding. Mas não pensem que eu vos vou fazer a papa de explicar o que se passa. Trata-se de uma das mais complexas narrativas que Kojima já realizou, e nem depois de rolarem os créditos se safam de tentar compreender a história. O que precisam saber é que Sam tem especificações biológicas que podem ser utilizadas para combater a Death Stranding, mas o seu propósito é ligar todos os acampamentos de pessoas que vivem espalhadas pelo país, e para tal é preciso fazer entregas, dezenas e centenas de entregas, até Sam literalmente cair para o lado. Death Stranding é completamente diferente de qualquer outro título open world, e seria muito fácil para o Kojima despejar atividades pelo mundo, e isso não vou encontrar. O desafio, e acreditem que é muito difícil, é percorrer os caminhos de A a B para fazer as entregas.
Há, no entanto, entregas ligadas à história e outras secundárias, aos pontos mais inóspitos dos Estados Unidos, seja no alto de uma montanha ou em grutas localizadas em ravinas. A personagem percorre o caminho sob o sol, furiosas tempestades de neve e o mais perigoso inimigo, a chuva do tempo. Esta chuva literalmente envelhece tudo aquilo em que toca, incluindo, claro, a carga que é transportada. E a carga é sagrada, que devem salvaguardar a todo o custo. Mas já devem estar a perguntar se fazer entregas não se vai tornar repetitivo. Sim, Death Stranding é repetitivo, e considero que Kojima esticou um bocado a corda nas viagens que podem demorar mais de uma hora, com um caminho que deve ser planeado no mapa geral, tentando contornar montanhas, rios com fortes correntezas, mas também obviamente a presença de Death Stranding, e ainda os ladrões chamados mulas. E neste mundo um cadáver gera uma necrose, o que neste jogo é uma autêntica bomba nuclear, como irão compreender nos primeiros momentos da aventura. Por isso, não podem utilizar armas de fogo nestes inimigos, mas há outras armas não letais para lidar com os humanos. E acreditem, quando se tem dezenas e centenas de quilos às costas, que se empilham, com cada contentor que a sua própria física, levando à necessidade de controlar o equilíbrio de Sam. É realmente difícil escalar uma montanha e evitar ser arrastado pelas correntes do rio. E há mesmo algumas encomendas que têm tempo limite para serem entregues, o que aumenta o stress e a probabilidade de cometerem erros de percurso. E claro que com o avançar, com a ligação dos vários pontos da América, os postos recompensam o jogador com novas invenções que podem depois ser impressas na impressora 3D com materiais recolhidos no mapa, ou então reciclando coisas que já não precisam. Uma escada será útil a trepar montanhas ou a atravessar rios, uma corda ajuda a descer, mas como bom jogo de Kojima terão de lidar com coisas simples como o desgaste do calçado, encontrar botas, assim como exoesqueletos para as pernas, que ajudam a caminhar e, claro, veículos como motas e caminhões, todos eles elétricos, que necessitam ser carregados, sejam em locais próprios, ou podem sempre deixar ao sol, que lentamente carrega. Mas demora. Há dezenas de itens para ajudar o personagem, mecânicas especiais para descobrirem, mas falta falar da alma do jogo, a componente social, ou a mecânica trend. A forma mais fácil de explicar é imaginar a componente multijogador passiva de Dark Souls, ou seja, cada ação de um jogador qualquer aleatório no seu mundo tem impacto na nossa campanha e vice-versa. Todas as partidas estão interligadas e ainda que não vejamos nenhum jogador da nossa rede, as suas ações modificam o nosso mundo. E é aqui que Death Stranding se torna brilhante, ao podermos encontrar cargas e encomendas perdidas de outros jogadores e ir entregá-las à troca de likes, que funcionam aqui como pontos de experiência e que desbloqueiam melhorias, como a capacidade de carregar mais peso ou ter mais equilíbrio, por exemplo. Mas imaginem que um jogador utiliza uma escada no seu jogo. Esta irá aparecer no nosso, como ajudas comunitárias, os quais podemos deixar um like e vice-versa. E as coisas vão mais longe no tal plano de reconstruir e reconectar a América. Lembram-se de eu falar dos obstáculos físicos da própria natureza? Juntos, os jogadores podem superar, construindo autoestradas elétricas ao longo de todo o mapa, adicionando a quantidade que quiser de matérias-primas, e são necessárias muitas, para produzir as tais pontes sobre riachos, terminais para carregar veículos, protetores de chuva do tempo que revitaliza a mercadoria, e contentores de correio, torres de vigilância e até bases onde se podem dormir ou fabricar itens. Há mesmo depósitos comunitários onde podem depositar ou levantar materiais à discrição. Acredito que na versão final, lançada no mercado, vamos ver muito o impacto dos jogadores no mapa, e como o seu trabalho conjunto vai contribuir para tornar o nosso mapa mais fácil e divertido de explorar. E até podemos levantar e utilizar veículos de outros jogadores da garagem deles, ou encontrar abandonados no mapa. Tantas vezes que vão agradecer a alma generosa que deixou ali aquele veículo, quando estão perdidos. E essa componente social, de todos trabalharem no mesmo propósito, torna este jogo especial, o que leva às inspirações e à crítica social que o próprio Kojima insere no jogo, no que diz respeito ao isolamento, às pessoas comunicarem por hologramas, por exemplo, evitando o contacto físico. Esse incentivo reflete-se mesmo na origem desta produção, quando a Sony estendeu a mão ao produtor quando este saiu da Konami com as mãos a abanar, e deu-lhe todas as ferramentas e investimento que necessitou para produzir este jogo. E mais os amigos que o rodearam para participar como atores, não só o protagonista Norman Reedus, como o Guilherme Del Toro, o brilhante Mads Mikkelsen, o velho conhecido Troy Baker, Tommy Earl Jenkins e o cineasta Nicholas Winding Refn, que dá provas que aqui como ator. Já para não mencionar outros amigos de Kojima que fazem cameos deliciosos, tais como Conan O'Brien, o Geoff Keighley ou até o Herman Hurst, que para quem não sabe, é o patrão da Guerrilla Games, só para referir alguns. E isto é prova de que a união faz a força e que os amigos são presentes para as ocasiões. Não esquecer, claro, que o jogo encontra-se dobrado em português, com o protagonista a ser interpretado pelo Pepe Rapazote. Fraturaram a nossa sociedade, mas tens de continuar, custa o que custar. Há obviamente outras mensagens que podem retirar deste jogo. O advento das conexões 5G que estão a chegar, em que médicos podem ajudar a dar à luz remotamente.
o futuro dos veículos elétricos, a comunicação por hologramas e outras representações subliminares, sempre à interpretação de cada um. Veja-se, no entanto, as marcas nas mãos do corpo de Sam, representando a sua ligação com o Death Stranding, mas com uma mensagem que o Kojima tem tentado passar, não apenas no jogo, como a morte do planeta na vida real, devido a questões climáticas, salientando a metáfora que o futuro está nas nossas mãos. A esta altura ainda devem estar a perguntar, mas então e o bebé que se encarrega? Bom, este é mais uma Kojimice porque a história do BB, como é chamado, é um bebé criado geneticamente como uma ferramenta, ligada a um radar, para detectar a presença do Death Stranding. Por onde está o radar a apontar é a direção por onde estes estão. Para os ver, em breves silhuetas, Sam necessita suster a respiração. Se é possível matar estas criaturas, sim. Mas faz parte da história que mais uma vez vou deixar para explorar. Salientar que o bebê tem uma barra de stress, pelo que se forem agarrados pelos braços do além, este começa a chorar. E caso fiquem sem energia, o radar deixa de funcionar. Na verdade, o BB é um dos pontos fulcrais da narrativa, que liga as ações da personagem às outras e, no fundo, é o catalisador das motivações do Sam. E mais não digo. Como disse, há armas no jogo, mas são muitas poucas vezes que irão de facto utilizar. Há algumas sequências concretas, que já foram mostradas nos trailers, da personagem de Mads Mikkelsen, em diferentes palcos de guerra. Estes são os únicos segmentos mais próximos de Metal Gear Solid, em que de facto utilizamos espingardas, caçadeiras e metralhadoras, por exemplo, assim como o uso de granadas. E é pena serem muito breves, porque como seria de esperar, a ação está muito refinada. Há ainda combates mais táticos e furtivos contra os elementos Death Stranding, abrindo algumas sequências espetaculares contra mini-bosses. Mas altas surpresas no que diz respeito à ação, que irei deixar para descobrirem. Ainda no que diz respeito ao grafismo, as paisagens são de luz, com as condições meteorológicas a afetarem a ação, assim como o comportamento dos veículos. A personagem procura o equilíbrio numa luta constante contra o peso da mercadoria, e por isso, por muito que sintam a tentação de ser sucateiros e recolher a carga perdida, isso só vai dificultar a velocidade da personagem, que pode tropeçar, cair e espalhar tudo pelo chão danificando-se. Felizmente, irão ceder a atrelados e utilizar as carrinhas para levar encomendas aos destinatários. E quando derem conta, até terão uma rede de robôs autónomos a fazer o trabalho de estafeta pelo jogador. Mais uma vez, podemos ler aqui a mensagem de como as máquinas vão roubar os empregos às pessoas no futuro. Felizmente, Sam tem um mapa detalhado, onde está registado os locais das entregas, os itens espalhados pelo mapa e as estruturas construídas pelos jogadores, o que permite fazer um planeamento cuidadoso das rotas a seguir, porque raramente traçar um percurso exato de A a B resulta. E o mapa é utilizado através de umas algemas, que vigiam constantemente o jogador. Cá está, mais uma crítica a esta sociedade que impera a supervigilância dos cidadãos. Apesar de ser enorme e conter um sistema muito próprio de fast travel, este só transporta a personagem e não a carga, o que obriga, claro, a andar a pé para entregar as encomendas. Não há dúvida que no meio das mecânicas do jogo, a história é complicada, mas apresentada de uma forma cinematográfica desde a introdução, a utilização de flashbacks para complementar a narrativa e até os créditos rolarem, tudo transpira a cinema. E até a banda sonora foi escolhida a dedo, com os temas licenciados a serem disparados em viagens, contrastando com a solidão da personagem. Realçar o excelente trabalho dos atores, os textos, a representação, salientando o valor do elenco, suportado pelos dois realizadores de renome. Se há um jogo que realça a barreira ténue entre um jogo e o cinema, este será certamente Death Stranding, mantendo aquilo que o Kojima tem vindo a perseguir nos seus jogos anteriores. No mundo onde a presença das redes sociais tem uma grande relevância na vida das pessoas, e onde aquele like daquela pessoa é uma espécie de troféu da sociedade, o jogo brinca com isso, transformando os likes numa mecânica de evolução da personagem. Quantos mais likes, mais atributos a personagem vai ter. De uma forma geral, Death Stranding é tecnicamente irrepreensível, com uma história complexa que vai ficar no escrutínio de cada um, mas com uma mensagem social, os tais temas abordados, as tais paredes invisíveis que as pessoas criaram atrás das suas redes sociais, tudo isto é abordado nesta obra, muito difícil de digerir. Para aqueles que estão à espera de mais um jogo de ação com elementos furtivos, vão ficar desiludidos, pois o jogo repete-se em loop na entrega das encomendas. A vertente multijogador social é provavelmente o melhor aspecto deste título, que certamente será inspirador para tudo aquilo que for feito no futuro.